A contar para a 29ª jornada da Liga NOS, o Benfica ontem recebeu em casa, no Estádio da Luz, a equipa madeirense, o Marítimo, equipa de Daniel Ramos, e venceu claramente, tranquilamente, por 3 bolas a 0. Foi uma vitória muito boa para a equipa de Rui Vitória, que à condição aumentou a margem perante o Futebol Clube do Porto, estando agora a 4 pontos. Por sua vez, não gostei da equipa do Marítimo, não gostei da estratégia de Daniel Ramos, principalmente na primeira parte. Foi isso que matou a equipa do Marítimo, e depois uma segunda parte em que o Marítimo tentou subir as suas linhas, mas o prejuízo já estava feito e o Benfica vence tranquilamente este Marítimo por 3 bolas a 0. Rui Vitória colocou em campo o seguinte 11: Ederson na baliza, lado direito Nelson de Semedo, lado esquerdo Grimaldo, dupla de centrais com Luizão e Lindelof, à frente posição de médio defensivo Feiza, à frente no corredor central era Pizzi, que jogava à frente de Feiza, assumindo tudo o controlo do jogo do Benfica com bola, lado esquerdo para Rafa, lado direito para Sálvio e depois na frente Jonas e Mitroglou. E vocês sabem que o primeiro impacto dos vídeos que eu faço sobre a análise à equipa que eu escolho, escolhi analisar o Benfica em casa frente ao Marítimo, e vocês sabem que eu começo com os comportamentos e princípios de jogo. Não foge ao modelo de Rui Vitória desde o início da temporada. O Benfica tem uns comportamentos já muito bem identificados e depois vai variando jogo após jogo com algumas peças que têm características diferentes de outras. E quando eu falo em peças, estou a falar em jogadores que têm características individuais diferentes de cada um. Enquanto o Rafa assume claramente a sua velocidade e aceleração, depois Sálvio do lado direito é através do seu desequilíbrio, através da sua qualidade técnica individual, que vai depois conseguir desorganizar a organização defensiva do Marítimo. Mas vamos por partes. O Marítimo na primeira parte foi uma equipa muito encolhida, defendeu muito em cima da sua área e nunca pressionava o Benfica na sua primeira fase de construção. É bem visível que os dois centrais estavam completamente sozinhos, tranquilos. Luizão e Lindelof não tinham a pressão da equipa do Marítimo. E depois fez a descia no terreno para conseguir receber bola e dar início à sua segunda fase. Reparem que Feiza nem tinha a possibilidade de fazer aquele terceiro homem colocando-se no meio dos centrais. Porquê? Porque o Marítimo claramente não se encontrou nesta primeira parte, nem tão pouco pressionava o Benfica na sua primeira fase de construção. Os comportamentos nos corredores laterais eram praticamente os mesmos, ou seja, havia um misto, uma dinâmica entre o lateral e o médio do lado da bola, e em vários casos o que acontecia, vou dar o exemplo do lado esquerdo, era Rafa que depois invadia o corredor central, ou seja, espaços mais para criar a superioridade numérica e dar depois o corredor a Grimaldo. Era Grimaldo que depois subia no seu corredor na parte mais ofensiva, quando o Rafa depois procurava movimentos mais interiores. Depois havia o misto e era aquilo que o jogo pedia, e sobre a inteligência dos dois jogadores no seu corredor. Vocês reparem que depois era Rafa que dava a largura ao seu jogo, à parte mais ofensiva do Benfica, em que depois Grimaldo ficava um pouco atrás, sempre para dar uma linha de passe quando o Rafa iria receber bola, e depois muito bem Pizzi naquele corredor central com Feiza atrás, também sempre nas coberturas na zona central de Pizzi. E reparem que vou já falar sobre Jonas. Jonas era o elemento Benfica que descia para vir buscar jogo da equipa do Benfica. Mas aqui ressalvar os comportamentos laterais, em que não só Grimaldo depois dava a sua profundidade ao corredor, como também era Rafa que abria
a frente de ataque. Do outro lado, era exatamente igual o comportamento. Situações em que Nelson Semedo subia no corredor quando o Sálvio efetuava movimentos mais interiores. Por outro lado, dependendo daquilo que o jogo pedia, era Sálvio que dava a largura e depois Nelson Semedo dava uma cobertura, ou seja, um apoio, uma linha de passe mais recuado. Fundamental neste Benfica, e toda a gente sabe que é Pizzi, quando não tem pressão, é um jogador que sozinho vai certamente criar muitos desequilíbrios à equipa sem bola, à equipa que está a defender, neste caso o Marítimo. O Pizzi nunca tinha aquela pressão identificada, era um jogador sozinho naquele meio campo, recebia bola, fazia jogar, transportava, corria com bola e realmente nesta imagem é um puro contra-ataque do Benfica, onde está uma equipa completamente partida do Marítimo e Pizzi não tem qualquer tipo de pressão. E depois nesta imagem temos já Zivkovic em campo, porque Jonas tinha acabado de sair, e Pizzi claramente era o maestro desta equipa do Benfica, e principalmente quando não tinha a marcação, não só zonal, como em aspectos individuais, não tinha uma referência que o incomodasse, e então Pizzi conseguia desenvolver todo o seu jogo por parte do Benfica com bola. Continuamos com o Benfica com bola, e falando também no corredor central, era depois Jonas que criava o desequilíbrio. Já toda a gente sabe que quando o Benfica tem grande dificuldade na penetração da equipa adversária, o que é que acontece? Acontece que Jonas desce no corredor para tentar receber bola. Reparem que Rafa e Sálvio, que eu já falei em vídeos anteriores, vêm muito para a parte central, fazem diagonais de fora para dentro. Reparem que Sálvio e Rafa estão muito no corredor central. Jonas desce para receber jogo e o que é que vai acontecer? Vai acontecer que os laterais do Benfica se projetem automaticamente. Principalmente eu, a minha opinião pessoal, eu não estou de acordo que os laterais subam automaticamente. Porquê? Porque depois na transição ofensiva do adversário e na transição defensiva do Benfica, no momento em que perde a bola, vai ter problemas sérios. Mas o Marítimo foi sempre uma equipa que nunca teve pretensões na primeira parte de incomodar o Benfica. Portanto, já falei no corredor central com a importância de Pizzi e também de Jonas quando desce no corredor. Os comportamentos dos corredores laterais, não só o Benfica com bola a explorar as subidas laterais, como também as movimentações dos extremos, como também no corredor central, um comportamento que já é bastante conhecido é que quando Jonas desce, os extremos fletem para o meio e cria ali muita superioridade numérica para receber bola, e os jogadores do Benfica têm qualidade técnica para conseguir jogar um dos toques e os laterais a subir automaticamente pelos seus corredores. Este era um Benfica com bola, é um Benfica já muito conhecido. Acho que Daniel Ramos falhou redondamente na sua estratégia para a primeira parte. Vou já vos trazer uma imagem referente a essa situação. E depois o Benfica sem bola, era o Benfica que teve poucos momentos em que não teve a bola, principalmente na primeira parte, porque o Benfica pressionava alto, o Benfica roubava a bola no meio campo do Marítimo e depois conseguia construir as suas jogadas. Quando o Benfica não tinha bola, raros foram os momentos em que o Benfica defendia num 4-4-2, já muito conhecido, em que Sálvio do lado direito e Rafa descem para formar a linha com Feiza e Pizzi, ou seja, há uma linha de meio campo formada por 4 jogadores, a linha defensiva pelos 4 jogadores, Nelson Semedo, Luizão, Lindelof e Grimaldo, e depois os primeiros a defenderem era certamente Mitroglou e Jonas. Portanto, era um Benfica que pressionava alto a tentar roubar bola no meio campo do adversário para depois construir, para desenvolver a sua organização ofensiva. E depois o Benfica sem bola defendia em 4-4-2. Com bola teve toda aquela dinâmica que eu já vos falei. A imagem que trago sobre a primeira parte, e Daniel Ramos tem feito um trabalho excelente no Marítimo, nos últimos 14 jogos tinha perdido um com o Boa Vista, e ontem no Estádio da Luz cometeu, na minha opinião, um erro grave, que foi descer completamente as suas linhas, colocar os 11 jogadores atrás da linha da bola. E vocês sabem que o Benfica, a grande dificuldade do Benfica está nas equipas que pressionam alto e que vão pressionar a sua primeira fase de construção. Aí o Benfica tem claramente grandes dificuldades.
Quando as equipas descem demasiado as suas linhas, o Benfica acaba sempre por furar, acaba sempre por fazer o primeiro golo e depois facilmente vai desenvolvendo uma vitória mais tranquila. Nesta imagem, reparem o posicionamento de Luizão e Lindelof. Os dois centrais estão completamente dentro do meio-campo do Marítimo. E depois reparem que 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jogadores. Estão 10 jogadores em que 9 deles estão no primeiro terço do meio-campo do Marítimo. Realmente é uma equipa que estava a defender muito em cima da sua grande área, o que depois para o Benfica, em pleno estado da luz, sente-se algo confortável, porque o Benfica prefere jogar contra equipas que deixam linhas do que com equipas que vão pressionar a primeira fase de construção da equipa de Rui Vitória. Quanto aos lances do jogo, Benfica marca 3 golos. O primeiro golo é um autogolo de Luís Martins, o lateral esquerdo do Marítimo. Há uma insistência de Rafa pela esquerda, há um cruzamento e depois uma infelicidade do lateral esquerdo ao tentar fazer o corte, faz autogolo e o Benfica aqui desbloqueia uma situação que estava com alguma dificuldade. Mas é aquilo que eu vos disse, o Benfica ao furar vai certamente encontrar a linha do golo, e desta vez foi através de um autogolo de Luís Martins. Aos 35 minutos, 2 minutos a seguir, Jonas faz o golo do Benfica. Há ali uma jogada de envolvimento entre Rafa e Pizzi, que conseguiram desequilibrar o lado direito da equipa do Marítimo, e depois é aquela situação em que Jonas sai, desce da sua zona, Pizzi faz o passe para Jonas, e Jonas num remate consegue fazer o segundo golo do Benfica. Depois, vocês reparem que aos 42 minutos do primeiro tempo, reparem que o Benfica tinha Grimaldo no lado direito e no lado esquerdo Nelson Semedo, ou seja, houve ali uma troca espontânea na primeira parte, e depois aos 42 minutos Pizzi tem a bola, e reparem na lentidão, Pizzi conseguiu suster a bola e esperou que Grimaldo e Nelson Semedo fizessem a troca, quando o Marítimo nunca pressionou essa primeira fase de construção do Benfica. Portanto, o Marítimo não tinha intenções de pressionar, já estava a perder por 2-0, e a estratégia de Daniel Ramos era mesmo essa até chegar ao intervalo. Portanto, o Marítimo não pressionava e o Benfica claramente fazia o seu jogo. Depois, aos 45 minutos, há o golo do Benfica, o terceiro por parte de Jonas, há um canto de Grimaldo, mas há ali um remate, um ressalto na área em que depois o guarda-redes, o Charles, defende a bola para a frente, e depois Jonas, muito oportuno, encosta a bola fazendo o terceiro golo do Benfica, em que o Benfica vai para o intervalo com uma vitória por 3-0, muito também por culpa da estratégia do Marítimo, mas claramente temos que dar também uma boa indicação a toda aquela dinâmica que o Benfica consegue fazer com bola. Depois, o segundo tempo, o Marítimo já não consegue ir atrás do prejuízo, não consegue. Está a perder por 3-0, já sobe as linhas, já pressiona alto, mas depois o Benfica também desceu um pouco o ritmo porque o jogo já estava praticamente decidido. Tivemos as substituições com a saída de Jonas para a entrada de Zivkovic, que funcionou no corredor central atrás de Mitroglou. Sai Pizzi, entra Filipe Augusto, Pizzi também para descansar e dar mais minutos a Filipe Augusto, e depois sai Rafa e entra Sérvi. É aquela troca que Rui Vitória está habituado a fazer sobre os corredores mais laterais. Portanto, o Benfica ganha por 3-0, soma mais uma vitória, consegue distanciar a margem com o Futebol Clube do Porto, joga hoje em Braga, um jogo muito difícil para o Futebol Clube do Porto. 4 pontos, respira saúde até ao final do encontro do Porto e verificar o que é que vai acontecer em Braga. O campeonato está ao rubro, duas equipas a lutar pelo título, e não vamos ficar por aqui, vamos ter a análise ao Sporting, que é o próximo vídeo, que o Sporting ganhou no Bonfim frente ao Vitória de Setúbal, e depois vamos ter a análise ao Futebol Clube do Porto em Braga, num jogo bastante difícil. Portanto, não vou só analisar o Benfica,
parem lá com as mensagens sobre o Benfica, porque este fim de semana vamos ter Sporting e vamos ter Futebol Clube do Porto. Da minha parte, o meu muito obrigado.